Salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Thiago. Rapaziada, o vídeo de hoje é um vídeo um pouco diferente, tá? Um vídeo de agradecimento. Eu queria estar agradecendo a todos vocês aí que são inscritos do canal, todos vocês aí que dão like no vídeo, que assistem o nosso conteúdo, que deixam um comentário, né? Você que compra o WCoin comigo, né? Que dá aquela força. Finalmente conseguimos aí estar completando o setup do canal, né? Deu um pouco de trabalho aí para adquirir essas peças, deu um pouco de gastar um valor aí considerável com essas peças aí, mas graças a Deus tudo deu certo, né, cara? Tô muito feliz mesmo aí. Queria estar agradecendo a todos vocês aí que deram essa força. Então a gente aí tá hoje com o AMD Ryzen 5 3600, né? Pro meu uso, pro que eu faço, ele ajuda demais, ele é muito top, tá? Consigo logar bastante com o DistroDemo. Colocamos aí 32 GB de memória RAM DDR4 em Dual Channel, né? Essas memórias RAM 3200 MHz. E compramos, como vocês viram no início do vídeo, uma RTX 3060, versão ROG, né? Versão ROG é aquela versão cheia de RGB, cara. Ela é bem superior à versão normal da 3060. É uma versão bem topzinha aí da ASUS, né? Uma versão bem topo de linha aí. Gostei demais da aquisição, tô muito feliz com ela. E aí só queria compartilhar com vocês, né? Que a gente fica igual criança, né? Quando, né, ganha um presente, quando consegue comprar uma coisa nova, comprar um brinquedo novo, aí fica tudo feliz querendo contar pra todo mundo. Cara, muito obrigado a todos vocês, muito obrigado mesmo. Eu não tenho nenhum jogo pra testar, né? Porque basicamente a gente joga Mu. Eu jogo Mu, jogo Lost Ark, são jogos que não tem como eu testar. O canal hoje em dia não é um canal de jogos single. Mas como vocês conseguiram ver no início do vídeo ali, também montei o PC secundário, né? Então o Mu, na verdade, hoje em dia fica logado no PC secundário. Eu vou estar começando a trazer outros vídeos de outros jogos pro canal, tá? Vou começar trazendo um conteúdo diferente pro canal aí. Digam nos comentários qual vídeo, qual jogo que vocês querem que eu traga pro canal, né? Gameplay do que vocês querem que eu traga, que eu faça a gravação. Agora a gente já consegue estar jogando qualquer jogo aí da atualidade, né? Fala aí o que vocês gostariam, que série, quer que eu traga série de algum jogo. E a gente traz, igual eu sempre estava fazendo, né? Meio dia eu trago qualquer um outro jogo e às 18 horas a gente traz os vídeos diários de Mu. E aí a gente consegue estar fazendo o canal crescer. Não só com o Mu, né? Porque o Mu é um jogo que a qualquer momento a gente sabe que a quantidade de players que tem hoje em dia pode diminuir, né? E aí o canal pode dar aquela freada e aí a gente tem que estar sabendo lidar com isso, né? Então a gente vai fazer trazendo vídeo de outros jogos, a gente consegue estar contornando essa situação aí, beleza? Que o medo é que a qualquer momento o Mu simplesmente deu uma diminuída, né, na quantidade de players. Eu também queria estar agradecendo a todos vocês que são inscritos no canal. Chegamos a marca aí de 880 inscritos. Falta um pouco para chegar nos 1000 inscritos e finalmente monetizar o canal, tá? Mas a gente está aí na busca, né? A gente está aí na busca, vocês estão ajudando muito. Principalmente quando a gente fica em live e fica uma boa galera em live, cara. Vocês são incríveis mesmo. É um vídeo mais puxando o saco de vocês mesmo, porque vocês são top demais. Eu agradeço muito por ter vocês no canal aí, cara. Lembrando que o grupo do canal tá na descrição do vídeo aí, quem quiser tá fazendo parte do grupo do canal será muito bem-vindo, todos são bem-vindos lá. O grupo tem regras, é proibido o marketing, tá? Quem tá lá tentando vender item vai ser quicado do grupo. O grupo também é proibido qualquer conteúdo para maior de 18 anos, que vocês entendem, né? Quem tá lá fazendo isso vai ser banido do grupo. E a gente espera o respeito, porque tem várias moças lá, né? Várias mulheres lá. Tem gente que é casada, que não tá afim de ficar de ladainha no grupo de frescurinha. Então, evitem. Também temos o grupo no Discord, que também está na descrição. Beleza, rapaziada? Esse aí foi o vídeo. Não tem gameplay hoje. Não é um vídeo explicando nada, contando nada sobre nada. É só mostrando aí a nossa nova aquisição pro setup do canal. E perguntando pra vocês, né? Vocês querem que eu faça gameplay de outros jogos? Qual jogo? Deixa aí nos comentários aí.
qual jogo você quer que a gente traz, que a gente traz. Valeu, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Um forte abraço a todos vocês. Fui!